Quem que é o burdoguinho? Quem que é o burdoguinho do pai, hein? É você? Coisa mais linda. Salve, rapaziada! Eu sou o Boquinha, tô começando mais um vídeo pra vocês hoje. E, molecada, fica vendo a alegria, fica vendo a alegria, ó. Vou fazer uma carne diferente hoje. Quem tá com fome aí? Eu! Ó, essa invenção aqui é dos deuses, dos deuses. Tudo isso é de carne? Tudo aqui de carne. Vou ajudar, aí eu abri aqui, alguém aqui amarraram, deram um... Vai ser aí, cortar o dente. Deram um nó cego aqui, rasga essa cola aí, velho. Ajuda ali, que eu tô com... É, um tá com a mão ocupada ali. Molecada, vocês vai. Torradeira. Que pipoqueira. Torradeira. Molecada, vocês vão comer hoje a melhor picanha de vocês, velho. Caralho, olha lá que tá trazendo. Ó, você já viu isso aqui já ou não? Picanha na torradeira, moleque. Essa picanha é boa. Nossa. Que você falou? Não entendi. Não entendi, velho. Cadê o quilo? Isso, moleque. Deixa doido. Pra frente. Ah, ela tirou já. Você a mulher do caixa tirou. Fala, eu nunca vi uma peça de picanha 2,5 kg? 2,5 kg? 1 kg. É que o boi ele é... 800 gramas. 800. Ele é boi maromba. 800 gramas é a picanha ideal, filho. Pega, Xerri, pega! Você não vai fazer isso. Se não explodir. Vai estragar, viado, a picanha. Se não explodir a torradeira, irmão. Pô, explodir a picanha. Aqui a gente tá conversando, Boquinha, sobre dois gostos. O Boquinha gosta da carne desse jeito. Ele, se ele puder, ele morde a carne desse jeito aqui. Sashimi. Ele vai ser. Pronto. Eu gosto da carne bem cozidinha, mano. Marrom, você sabe que tá marrom. Ele gosta que o boi morre à toa. Não, o Boquinha não, o Boquinha gosta de muito. Eu gosto cozida, vamos colocar na panela de pressão, joga a água então, dela e lenha. Água, aí. Frito. Vou achar uma extensão, pera aí. É o certo. Vou ver se vai fumegar. Vai explodir, cara. A tomada que ele colocou só foi o fio. Vamos! Ai, se ferrou! Mete o alicate aqui, besta. Com certeza. Vai quebrar o mármore. Esse vídeo vai ficar caro, hein? Nossa, o lado de Porto Rico ficou 2.000. Aí, ó, quebrou já. Creba. Quebra mesmo. Se for. Quer um homem aí? Se você quiser um homem, eu chamo. Sou monstro. Quebrou, agora vai ter que sair na churrasqueira, que bosta, hein? Parece que era o que você já queria. Fiz picanha no... na panelinha. Ligou? Nossa, imagina, fazer nossa, picanha verdade, eu... Tá vermelho, mano. Não acende nem o leguinho? Ah, porque você colocou errado. Tá tô tem que apertar o botão aqui, ó. Apertei todos. Descongelar. Eu tomei choque. Eu só estou em estralo. Tá em choque? Eu acho que não, eu só brinquei. Ah! Esse deu certo. Não fumegou não. Vou buscar outra extensão, essa daqui tá... É que tem que baixar isso aqui, viado. Nada a ver. Lógico que é, parça. Outra, agora fumegou, Boca? Fumegou. Falei que tinha que baixar? Não precisava. Ah, viado. Ô, Boca. Vai dar certo. Ah, quebrou. Tá, pô. Aprendi. É um estilingue. Picanha bateu no teto. Vai ter aquelas facas pratas pra lá, né? Você pega a bruxa e o garfo. A bitelona mesmo. A bitelona, ah, louco. Um pouquinho folgado, ele sabe que eu mandando as duas coisas. Que foda. E o sal? Traz o churrasqueiro também. Ah não, filha da puta, sai. Sai daí. Os blocos brigando por rocha, viado. Tirou minha mangueira, mano. Ô, botei o narguilho sozinho. Quê? Você me colocou no vaso? Eu lavei o narguilho. Ô, peraí, foi eu que fiz. Isso. Verdade. Peraí, deixa eu arrumar. Lavei o narguilho, lavei o rocha, montei, coloquei os carvão. E você vai acender? O que é rocha? Desse tamanho ainda é bom. É? Acende o Roger. Acendeu o Roger. Essa pequena vai ser ou não vai? Mas. Nossa, pode jogar. Nossa. Mas desse tamanho não é. Coronado tu é! Aí, tu é, corona!
Que mancada que você deu! Que mancada que você deu, Pia! Não, dona nada! Não era, gente, vai entrar assim! Ó, a grossura! Tu é! Mas se colocar ele lá, vai ficar torrado, não vai? Você quer comer também? Pia, minha bosta! Tirei do livro das piadas ruins! Nossa, eu tô, velho. Não acredito. Caralho! Pô, não vai postar não? Oi! Tá pronto já? Coloca no 12. Aí, ué, vermelho! Ele tá vermelhinho já aí. Aí joga os falar aqui em cima assim? Não, joga na sua língua. Ai, vocês dormiram com o palhaço. Você comeu o x-gracinha, foi? Foi. Você não estudou, não? Não, não quero ver se não vejo, não. Ué? Você é burro, hein? Essas piadas aqui no vídeo. Vídeo de ofensa aqui. Você é burro. Só ofensa. Vai ficar picando, vem mais gorduro do que o cara. É, agora é boa, hein? Balou, pai. Vai ficar uma ofensa de porco. Doideira de gordura ou doideira de carne? Me dá uma picanha mesmo, hein? Doideira de carne? Ai, ai. Ai, mas você já tem muito idiota. Nem que pega. Tira esse juninho daqui. Ô, mano, tá queimando, tá cheio de queimado? É porque é uma torradeira, tá torrando, cara. Vai sair dali torrado, que nem um carvão, vai parecer um pneu. Pneu pra caralho. Pneu pra caralho. Não parece? Ah, mas que coisa de idiota. Vai logo, quero comer. Aê! Aê! E aí, rapaziada? Salve, Dani. Pelo ronco. Tá, porra! Sim, nossa, dá um pedaço aí! Me dá falta, mas um... Pô, joga um sozinho, já. Não, sozinho por último. Não resseca, não resseca. Você não estudou, não? Não fez médio. Pesado. Eu posso comer de... Passa daqui. Eu tô com medo de olhar ali o bagulho. Coitado. Nossa, claro, olha que pular, já pega ela no ar aqui já. Já mastigo. De boi você entende, né? De boi eu entendo. Molecada, ó a fome de todo mundo. Eu quero ver se vai dar certo. Tô esperando, na hora que ela pular. Ô, Boquinha. Vou pegar com o garfinho. Ô, Boquinha, nem Karate Kid. Fala da irmã do Coronado, um pouquinho só. Só um pouquinho. Só um pouquinho, viado. Fica vermelho. Quanto você gasta por mês? Quanto você gasta por mês, Boca? Ah, sai fora. Você pega a irmã dele? Rapaz, mas tá dando certo mesmo? Mano, você mudou de assunto. Sabe como é que é? Ela gosta, hein? Mas ele é chato, hein, mano? Fala mais um pouquinho só, eu gosto de ver. Esquece. Só uma palhinha. Uma palhinha. Fica bravo, hein? Espero tomar um Guaraná, filho. Um vaso, velhinho. Nossa senhora. Mentira. Pico, vai levar um choque. Olha. Nossa, mano. Do modelo, viado. Na hora certa. Muita gente vai fazer isso, mano. Deu certo, mano. Não acredito, mano. Quantos mano eu falei? Ui, nossa, velho. Joga um solzinho, joga um solzinho. Olha o ponto, não, espera um pouquinho. Não, joga aí um solzinho. Pera eu quero um pouquinho. Pegar assim, cara. Pera aí, mano. Não vai comer tudo. Rapaz, esse dentro não cozinhou? Sushi. Cozinhou. Sushi de picanha. Era mais fácil ter mordido a vaca no pasto. Ah, é assim, velho. Morde um boi. A cara entra debaixo dele e... faz isso. Não, meu bom, né? Cala a boca, pô! Não, ficou bonito mesmo. Tamanho de sal? Picanha. Nossa senhora, vou voltar aí, Rodan. Olha só que delícia. Deixa eu ver se não. Ficou bom mesmo. E aí, Léo? Bom, mano. Nossa. Solzinho gostoso. Meu Deus. E aí, Corona? Mano, ficou bom? Achei rir. Ficou igual de churrasqueira. Só que sem um bolo de fumaça, né? Isso é churrasqueira. Então não ficou igual a churrasqueira. Acho que entendeu. Nervoso, hein? Achei que quebrar aquela churrasqueira dali e colocar a torradeira no lugar. Vai depois de ver esse vídeo, certeza. Vai ter nego tentando isso aí depois do vídeo. Nossa. O que foi, Xerri? Você também quer carne?
Quer? Olha um pedacinho pra você. Acabou de passar. Mas tá um monte antes. Marcha. Coloca outro do outro lado. Já tá usando uma grelha de mim. Outro do outro lado. É isso. Tem que ser inteligente, Boquinha. É mesmo? Você não estudou não, fez isso no médico? Não, fez. Boquinha tem pós-doutorado de churrasco. Agora deixa a... até pegar fogo. Até pular. Demorou. Vai sair dali umas palmas. Molecada, ó. Essa é pra comer agora já? Suculenta, hein? Ó. Nossa, um dedo de gordura e meio centímetro de carne. Caralho, olha aí. Ih, carne suculenta. Molecada, churrasco em casa, sem churrasqueira, não dá nada. Acha uma torradeira aí, um ferro de passar roupa e pau. Nossa, podia fazer um ferro de passar roupa, hein? Ferro de passar roupa? Aham. Demorou. Boquinha faz bem melhor. Aí sabe o que você faz, Boquinha? Com dois ferros de passar roupa, coloca um assim. Um em cima e embaixo. Isso. Vai virar uma havaiana a carne. Aí, molecada. Vocês não gostaram? Pensei que você não ia falar. Vocês não gostaram, não? Ah, mas amor. O Breno, pega um pedacinho. Eu pego pro seu coronel. Boa. Nossa. Cara, ó, pra você ver como é que ficou boa, quer ver? Olha! Chama! Ficou boa? Hã? Ficou boa! Ficou boa?